Saudações, família da Terra. Por eras, estivemos envolvidos neste amado projeto de emancipação do planeta Terra. Por eras, movemos os seus para ajudá-los em suas trajetórias neste planeta. Por eras, vimos guerras serem travadas no meio de vocês. Vimos fome, dor, desespero. Mas também vimos que a centelha de luz permanecia acesa nos corações mais determinados naqueles que queriam trabalhar pela luz. Ainda que as sombras de manobras desumanas, ilegais e violentas de irmãos devotados a mãos ferissem a alma, essa centelha permaneceu acesa aí, para nossa feliz surpresa. Vocês, a cada manobra das energias das trevas, se mantiveram mais confiantes e determinados na vossa fé e em vossa esperança. Fé que construiu os pilares que sustentariam as mensagens que mais tarde viríamos a lhes entregar de forma mais constante, para que entendessem a ascensão e a luz. Fé e luz que os moveu das profundezas, até mesmo quando muitos dirigentes estelares olhavam-se uns para os outros dizendo: será que eles conseguirão? Amada família da Terra, sim, vocês estão conseguindo e estão avançando. Agora vocês nos dão a chance de fazer o que prometemos. Nós estamos aqui bem diante de vocês, bailando em seus céus, dando sinais mais claros possíveis. Ouvimos os seus pedidos de pousem em minha propriedade. Mas esta hora está chegando e falta pouco, muito pouco. Família da Terra, em outros tempos e outras vibrações isso não seria permitido ou possível porque causaria pânico. Não havia uma vibração apropriada entre vocês para a sustentação das nossas aproximações. Mesmo porque os seus corpos biológicos não tinham ainda ancorado e assimilado um coeficiente de luz que possibilitasse isso, o contato conosco. Agora, queridos, os tempos são outros. São tempos não apenas de ter fé, são tempos onde seus corpos mostram-se prontos para contatos mais sublimados com outras civilizações e dimensões. Agora, amada família da Terra, chega o tempo que vocês precisarão abastecer-se da sua fé e da luz. Não apenas fé e luz, mas também terem o conhecimento da radiação cristalina que parte dos seus corpos quando estão irradiando fé e luz. Esta fé e luz leva aos seus irmãos e irmãs a segurança e o exemplo que garantiu que vocês chegassem onde chegaram. Agora é hora de assumirem, definitivamente, seus papéis de embaixadores da paz e trabalhadores da luz. Paz, luz e amor que os leva aos mais altos estados de sublimidade. Simplesmente, essa sublimidade e humanidade cheia de compaixão exalam de vocês pelo fato de serem assim, pois isso faz parte da sua natureza como filho das estrelas. Assumam tais papéis, queridos, vocês são realmente filhos das estrelas. O chamado para isso é agora. Vocês atravessaram mais um poderoso marcador de luz e estão em plena transição planetária. Ainda que a maioria não soubesse disso, saibam agora, atravessaram um marcador que lhes possibilitaria mais um grande passo. Assim nos dando a chance de avançarmos mais um passo em direção a vocês. Não apenas um passo, mas nos abriu uma gama de possibilidades para várias formas de contatos, bem como para trazermos nossas frotas mais um pouco às órbitas mais baixas da Terra. Assim como a abertura de portais bem diante dos seus olhos. E por falar em portais, queridos, saibam que todos esses movimentos que vocês criaram possibilitam nossa atuação mais de perto, e uma quantidade imensa de portais de luz se abre para a entrada de mais seres colaboradores para esta ascensão coletiva de sua raça. Com isso, vocês também nos deram a chance de avançarmos mais, fechando portais negativos que seriam usados como rotas de escape para alguns seres que estão tentando fugir do seu planeta por não suportar o coeficiente de luz que tem sido emanado pelos trabalhadores da luz. Isto é muito lindo. Vocês assimilaram todos os ensinamentos que foram enviados a vocês e agora estão tomando conta da situação e expulsando as trevas de sua volta.
Queridos, é muito grande tudo que vocês fizeram e têm feito em busca da luz maior. É majestoso, épico, incrível. Quantos de vocês assumiram esses papéis de não apenas embaixadores da luz, mas também de replicadores da luz maior, se tornaram verdadeiros guerreiros da luz no planeta? Por mais que para alguns seja apenas uma história para bons sonhos, ela é legitimada pela radiação que emitem ao sustentá-la nas suas conversas inspiradas. Saibam que estas conversas não deixam nada a desejar no que diz respeito a uma vibração muito elevada. A centelha permanece, sim, acesa, e é ela que os sustenta em meio às dores, em meio aos céticos que zombam, em meio às suas noites escuras da alma. Deem-nos a chance de nos manifestarmos ainda mais em seu meio, permitam abram os seus corações a nós para essa interação. As frotas que os assistem à Terra Aeons solicitam que estejam prontos e inspirados para momentos sublimes de luz e amor. Ainda que alguns franzam a testa em negação ou desconfiança, no fundo eles sabem que os eventos há tempos preditos estão, de fato, se manifestando. Ainda que não possam ver com seus olhos físicos, o mais importante já está sendo manifestado por vocês em energias positivas em fé e luz, as energias que desencadearão e garantirão manifestações de um coeficiente cada vez maior de luz em seu planeta. Mas ainda, querida família da Terra, todas as bases para que tudo se cumpra já estão postas e não haverá ninguém que as derrube. Vejam, queridos, que nada está perdido. Há algo grandioso acontecendo, algo que muitos de vocês nem imaginam. Deem-nos a chance de assegurarmos que sim, algo grande está acontecendo, e vocês são trabalhadores da luz, são aqueles que sustentam essa mudança. Por quanto tempo vocês esperaram nosso contato direto? Por quanto tempo viram-nos em seus céus como meras luzes bailando de um lado para o outro? Já é hora de nos mostrarmos a vocês de uma maneira mais clara. É hora de convidá-los a virem a bordo das nossas naves. Esta hora está chegando, confiem. Assim sendo, solicitem-nos, cada vez mais com amor, para que assim seja, e assim será feito, amada família da Terra. Os seus sonhos estão aí para dar-lhes mais uma prova da legitimidade das nossas mensagens através de canais como esse e tantos outros em seu planeta. A sua conduta amorosa garantirá que nada passe despercebido pelo crivo iluminado dos seus corações. Vocês não serão enganados. Que esta mensagem tenha chegado numa boa hora. Que possa ter vindo para dar-lhes um pouco mais de segurança e confiança de que vocês, realmente, estão sendo assistidos por nós, guiados por seus zelos e por uma infinidade de seres que amam vocês e que são inspirados por suas forças e por sua ascensão. Acreditem em nós, queridos. Vocês trabalhadores da luz são fontes de inspiração para todos nós que estamos voando sobre vocês. São vocês que construíram, por eras, as estruturas da mudança, e nós estamos aqui apenas para assegurar que ela aconteça, em respeito aos trabalhos árduos desempenhados por todos vocês trabalhadores da luz. Quantas encarnações para isso no lindo planeta Terra? A maioria de vocês não tem menos de 700 encarnações. Bem, trabalhadores da luz, vocês fizeram muito, em poucas encarnações. Mais uma vez dizemos, são vocês que são poderosos, são sementes das estrelas. Agora nós os deixamos com uma profunda alegria no coração. Uma alegria que nos preenche a cada girar da sua terra em torno do seu sol. A alegria de saber que o tempo para o nosso encontro diminui de tal forma, que até já sentimos quando será. Bem, vocês já estão nos vendo em seus sonhos. Nós os amamos muito, incondicionalmente, e sem fim. Nós somos a sua família do espaço. Federação Galáctica. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Fiquem na luz. Que assim seja.